Fala pessoal, tudo bem? Voltamos com mais um capítulo aqui de The Last of Us, com esse cenário magnífico. E vamos lá. A gente acabou de deixar o Henry e o Sam pra trás, né? Na verdade, foi algo horrível que aconteceu com eles, né? Mas vamos lá. A gente tá atrás do irmão do Joel. Ou Billy não. É Billy? Não lembro agora. Tem uma arma que a gente pega em algum lugar aqui. Mais pra cima, eu acho. Ah, é aqui. Ficar direitinho onde que é, galera. Uma arma aqui, mas eu não lembro onde fica exatamente, né? Isso aqui tem aqui em cima? Não, aqui já vim. Cara, eu achava que era aqui perto do caminhão. Da hora esse cenário, né? Bem, vamos lá. Cara, não tinha certeza que era por aqui que a gente pegava. Será que é dentro do carro? Aqui. Passamos perto daquela hora, mas nem dando atenção. Ele é um... É o diabo. Essa arma aqui, meu amigo. Essa é poderosa. Vamos descer por aqui. Vamos lá. O que aconteceu entre vocês? Com você. Você e Tommy. É Tommy. Tivemos um desentendimento, Charles. Ah, lá vamos nós. Por quê? Tommy via o mundo de um jeito e eu de outro. Ah, foi por isso que ele se juntou com a sua amiga Marlene prometeu esperança. Isso manteve ele ocupado por um tempo, mas como Tommy era, acabou abandonando isso também. Qual foi a última coisa que você viu? Acho que as últimas palavras dele foram: nunca mais quero ver a sua cara. Nossa. Cruel. Acho que vamos responder. Bom, com ou sem a ajuda dele, nós vamos chegar lá. Vamos continuar. Nada aqui não. Indireto. Thank you.
né? A gente fica um tempo sem julgar, a gente acha que sabe os lugares, mas a gente percebe que não é tão fácil. Ela usa o movimento do rio, transforma em eletricidade. Como ela faz isso? Eu sei o que é, não sei como ela faz isso. Tá bom. Como vamos passar? Faca. Sim, eu amo ter duas. Fazer a limpa aqui. Beleza. A faca. Kit de emergência temporária. Kit médico, né? Vou fazer dois. Bomba de prego. Beleza. Vai ter que dar um mergulho. Não, galera. Achei que ia ter. Vou pegar ela e ela vai girar pra nós do outro lado. Ellie, preciso de você. Já sei. Fica na maldita minha. Vamos, agora gira. Beleza.
deixar a menina no vácuo, né? Passar esse lugar, depois podemos pegar comigo. Ah, não, aqui já encontrou o irmão dele. Dá pra dar a volta. Vamos ter que passar pelo zinho. Opa! Beleza. O mapa da cidade. Que a gente nunca usa. Nem eu nunca usei. Nem pensa em pegar a arma e pede pra garota soltar a dela. Agora. Ellie, faça o que a moça diz. Tá. Espero que estejam perdidos. Não sabíamos que o lugar estava ocupado. Só estamos tentando passar. Passar pra onde? Tá tudo bem. Conheço ele. Esse aí é o meu irmão. Tommy. É você, Joe. Como é que você tá, irmãozinho? Não acredito. É. Deixa eu te ver. Como você tá velho. Calma. Tua hora também vai chegar. Essa é a Maria. Seja legal com ela. Ela comanda as coisas por aqui. Moça, obrigado por não estourar minha cabeça. É, teria sido complicado, já que você é meu cunhado, né? Todos nós brigamos em algum momento. É. Ellie, não é? É. Por que vieram pra cá? É uma longa história. Vamos levar eles pra dentro. Tá. Tá com fome? Oh, faminta. Alarme falso! São amigos! Estamos sofrendo ataques. Tem muitos bandidos aqui. Tá tranquilo, faz alguns dias. O que, que você quer? Pensei que te encontraria em Jackson. Tô tentando reativar a usina. Conseguimos fazê-la funcionar. Mas uma das turbinas ficou. Temos eletricidade, Joe. Tivemos. Vamos reativá-la de novo. Tá brincando? Vocês têm cavalos. Nós temos muitos. Ei, Tommy, me ajude aqui com isso. Desculpa, eu já volto. Posso? Ah, ele gosta de socorrer nas orelhas. Eu já. Onde você montou o cavalo? Em Winston. É um soldado da zona. Ele me ensinou. Olha, se quiser, passeamos com ele mais tarde. Seria muito legal. Gon. Ei, obrigadão. De nada. Legal, vamos continuar o tour.
Vamos sim, bora lá. Maria. Vai em frente. Estamos na sala de controle. Steve vai ligar ele de novo. Quer dar uma conferida? É, prefiro comer com a Ellie. É, doutor. Eu vou. Vou com você. Vá com a Maria e comigo. Vem, Ellie. Deixa os rapazes aí. Eu vou mandar o Tommy. Atenção. Vem. Essa vai ser a sexta vez que eles tentam reativar as turbinas. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Eu tenho uma coisa para você. No ano passado eu fui ao Texas, para casa. A maioria das nossas coisas não estava mais lá. A maioria. Está meio apagada, mas ainda parece um pouco. Não precisa. Certeza? Por quê? Não precisa. Ok. Eu vou guardar pra você. Tommy, quero falar com você. Em particular. É, ok. Deixa eu dar uma olhada no meu pessoal. Vamos. A lanterna tá funcionando mais. Boicotaram a lanterna. Não sei o que falaram pra você, mas você tem que ver a cidade. Já temos mais de 20 famílias. É a Maria e o pai que criaram nesse lugar para ser algo sustentável. Agricultura, pecuária. Não sei que achamos que ninguém podia mais fazer assim. Bom, estamos chegando. O que fazem com essa cultura? Os adultos se revezam vigiando o perigo. Temos até um portão eletrificado. É o mundo em que vivemos. Talvez não tenha que ser. Você parece a Marlene. Esse é o Buck. Segue, velho. Conto guarda. Essa é boa, companhia. Coitado do cachorro. Foi humilhado. Esses dois gêmeos vão reativar. Conseguimos dessa vez. Você não acredita? Eu não disse. Aposto no ideal que funciona. Claro, mais dois. Estamos quase prontos. Eles só precisam terminar de colocar o escudo de volta. Sem pressa. Nada. Olha essa escopeta curta aqui. Vai ser bom ajeitar. Deixa em você, né?
Aí. É. Pode. Também acho. Velocidade de recuperação, velocidade de montagem. Vou pegar os grandão, vou pegar os pequenos. Fecha quando começa os beleza. Equipe você tem aqui, hein? São gente boa. Aqui é uma segunda chance para eles. Uma segunda chance para todos. Por que saiu de Boston? Estou em uma aventura, irmãozinho. Acho que tem a ver com aquela garota. Tem tudo a ver com aquela garotinha. Bom. Vai, me conta. Ela é imune. Mas a quê? Eu vi ela. Eu vi ela respirar esporos que acabariam com vários homens. E nada. Eu também não acreditaria. Mas posso mostrar. Tudo bem. Acredito. Por que trouxe ela? Eu tinha que entregá-la para os vagalumes. Bom, você é amigo deles. Você termina o trabalho e coleta todo o pagamento. Eu não vejo um vagalume há anos. Mas você sabe onde estão. Eu não estou pedindo muito, Tony. Só quero alguns equipamentos. O suficiente para ir embora. Por que acha que eu faria isso com você? Não é por mim, Tony. É por sua maldita causa. Minha causa é minha família agora. O que você está pedindo não é tão fácil assim. Porra! Pede para Maria mandar alguns dos seus amiguinhos fazer isso. Eles têm famílias também. Tony, eu preciso disso. Quer equipamento? Legal. Mas eu não vou ficar com essa garota. É assim que você me paga, é? Pagar? Por todos esses anos que eu cuidei de nós. Cuidou? Chama isso de cuidar? Eu só tenho pesadelos daqueles anos. Você sobreviveu graças a mim. Não valeu a pena. Eu trago a cura para a humanidade. Você quer brincar de irmãozinho irritado? Nós não estamos em casa. Coloque as mãos em mim de novo. Isso não vai acabar bem. O que foi isso? Estamos sendo atacados. Ainda lembra como matar, não é? É. Eita, bandido! Pegue ele! Não deixe de ter...
Cobertura, eu vou avançar. Thank you.
fim neles. Alguma coisa! Uma área. Tudo bem? Tá, eu tô bem. Joel! Oh, cara, eles estavam vendo de todas as direções. Então a Maria disse, temos que correr. Aí derrubamos umas mesas e um cara gigante entrou com uma escopeta. Escuta, então... aí, você tá ferida? Não. Que droga. Preciso falar com você. Mas de jeito nenhum. Fala pra ele encontrar outra pessoa. Maria, não posso ficar com esse peso na consciência. Faz ideia de quantos homens perdemos aqui? O que tá acontecendo? Alguma coisa a ver comigo? Falamos sobre isso depois. Ele disse onde é o laboratório? Falamos sobre isso depois. Mais tarde. Certo. Transformo numa dessas viúvas, tá? Preciso fazer isso. Não sei mais o que dizer. Ok. Maria! Vamos lá. Você. Se alguma coisa, qualquer coisa acontecer com ele, a culpa é sua. Ela tá agradecida. Eu sei. Jeitinho especial. Vou levar essa garota aos vagalumes. Não tem que se preocupar. É melhor assim. Isso pode gerar algo muito bom. Tenho que falar com a Ellie.
quê? Eu não ouvi. Joel! O quê? O que foi? A sua garotinha pegou um dos cavalos e fugiu. Droga. Pra que lado? Vamos! Acabei de vê-la saindo daqui a cavalo. Volta pra dentro. Ajuda os outros ali, vai. Tá. Calma. Toma cuidado por aí. Ali, tá vendo as marcas? Vamos lá. Quantas e quantas vezes eu passei pra essa tela tentando vencer esse cara na corrida, mas não tem como. É impossível. Ela não pode ter ido muito longe. Vamos encontrá-la. Não esquema. Ela tá nervosa. Ela sempre faz essas coisas? Nada desse jeito. Não sei o que está acontecendo. Acho que não tem nada aqui, né, cara? Que a gente possa pegar. Não, tudo bem. Preciso descer do cavalo. Pegar essa ambientação, né? Ela não foi por aqui. Aqui, rapaz. Follow me when I go. Ali, as pegadas. Daqui a pouco ele dispara na nossa frente. Vamos vencer. Ah! São muitos. Dê a volta, eu cubro você. Beleza.
Agora a gente só consegue seguir com os cavalos. Vamos, de volta aos cavalos. Bem, pessoal, vou terminar essa gameplay por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Oxi. A gente se vê no próximo capítulo, beleza? Fiquem com Deus, até mais. Fui.